Califórnia? O que pode ser pior do que a Califórnia? Na boa, esse lugar tá arrebentando. Aí, eu podia ficar aqui. Eu podia ficar aqui. Vou te matar, Marty. Vou te estrangular, depois te enterrar, depois te desenterrar, te clonar e matar todos os teus clones. Eu não tô mais brincando, não. E aí, nunca mais vou falar contigo. Se liga. Vamos procurar os homens, fazer um check-in no Zoo e dar um jeito nessa bagunça. Ah, legal. Que ótimo. Califórnia. Agora eu vou ter que competir com aqueles golfinhos bonitinhos. Não dá pra superar. Não dá. Tô arruinado. Já era. Tô fora do mercado. A culpa é sua, Marty. Tu acabou comigo. Fala sério. Tu acha mesmo que eu planejei isso tudo? Que eu fiz de propósito? Quer que eu peça desculpa? É isso que tu quer? Tá legal. Deixa... Ele fez pra mim. Marty, olha, você tem que ser mais compreensivo. Queixi nada. Ouviram isso? Vocês ouviram isso? Agora eu ouvi. Onde tem música, tem gente. Vamos direto pro manda-chuva. Podia ter uma calçada. É, que coisa caída. Deviam chamar isso aqui de Zoo da Esbórnia. Primeiro eles mostram essa imensa área aberta para os bichos correrem livres. Daqui a pouco botam flores na sua cabeça e todo mundo fica dizendo paz e amor. Eu podia criar raízes aqui. Por aqui, galera.